E também no dia 31 de agosto, na cidade de Timóteo, os dias D da campanha de vacinação contra a raiva animal. Cães e gatos, a partir de 3 meses, poderão ser vacinados. Aí estão os caramelos, né? Na imagem, né? De acordo com a administração municipal, a meta de cobertura é de 80% do total de animais, que é de 9.224 no total, né? Os tutores devem levar os animais com coleiras e guias, e conforme a raça, e de focinheira, ou em caixas de transporte apropriados, né? Para não ter problema, né? Amanhã, conhecido como sábado, serão disponibilizados 20 postos de vacinação. Já no dia 31, outros 21 postos de vacinação serão disponibilizados, né? Informações podem ser consultadas pelo telefone da Secretaria Municipal de Saúde de Timóteo, que o Vitor acabou de projetar para a gente aí, ó. É, vacinação contra a raiva. Telefone DDD é o 31, na área de cobertura lá, 3847-7632. Qualquer dúvida, também dá para pesquisar aí, né? Secretaria Municipal de Saúde de Timóteo, que vai encontrar aí o link, né, com as demais informações. Tá feita a prestação de serviço aqui no BG.